Isa, uau, uau. Cachorro tá latindo. Papai, papai. Cadê o papai? Papai. Isa, uau, uau, né? Tá latindo, uau, uau. Olha o neném. Olha, tem bastante aqui, Isa. Não, não, papai. Papai tá chegando. Cadê o papai do quê? Papai? Olha o café da manhã, Kenzo. Calma, tá gostoso? Opa! Obrigada, obrigada. Gostoso! Tá gostoso? Eu só peguei um desse.